Equipa Futsal SEA continua hakat bajogo termai Copa Funsan Pública tinangne. Jogo fenahu Equipa Futsal SEA haloke despresan ba ar equipa mapnian ho ritmo jogo nebe calma. Ia jogo ne equipa SEA domina liu meu campo ho di lansa keda sutus bagua da redi equipa mapnian. Além de nemos lahmat espiritu jogador mapnian ho di halo kontra atake nemos presaun. Lihusi presaun ba presaun husi jogador equipa SEA consegue marca golu rua no equipa map mos marca golu idam. O resultado do jogo é a equipa futsal SEA continua hakat ba jogo tirmai Copa Funsan Pública tinanem, no equipa futsal MAP obrigado elimina husi Copa Funsan Pública tinanem. Clementino Maia, GMN.